morreu dentro de uma cela da delegacia de Pouso Alegre. Ele estava sozinho quando foi encontrado caído. Vamos entender essa história. Põe no ar. Uma equipe do Corpo de Bombeiros foi até a delegacia de Pouso Alegre e constatou que os sinais vitais haviam parado. A suspeita é que Ramon da Cruz Bernardo Martins, de 36 anos, sofreu uma parada cardiorrespiratória, já que apresentava sinais de estar em surto. O corpo dele foi encaminhado ao IML. Segundo a Polícia Civil, o homem foi levado pela Polícia Militar até a delegacia após ser pego numa tentativa de furto a uma casa que fica no bairro Saúde. Ele teria reagido à prisão usando uma faca, mas não se feriu e nem feriu os policiais. Em nota, a Polícia Civil informou que, abre aspas, de acordo com o laudo do posto médico legal, não havia lesões do corpo e nenhum outro sinal que indicasse a causa da morte, que segue indeterminada. Material genético foi colhido para exames complementares. Fecha aspas. Olha, mas estava sozinho, será que ele teve uma parada cardiorrespiratória?